bem-vindos ao canal Vida Revista Caderno de Cultura. E hoje eu tenho a felicidade de apresentar para vocês o fotógrafo, o grande fotógrafo Marrocos Fontenelle. E a gente começa a nossa conversa perguntando para o Marrocos como que se iniciou a sua trajetória como fotógrafo. Como que você começou a se interessar por fotografia? Isso, na realidade, a fotografia levada a sério foi quando eu cheguei aqui em 72, em São Paulo. Em 1973, eu me fiz sócio do Fotocine Clube Bandeirante e observei, nos meus primeiros meses, manifestação dos juízes ao considerarem fotografias que eram postas para julgamento. Havia uma ascensão dentro do próprio clube. Passei 3 meses observando e, a partir daí, eu comecei a fazer meu trabalho, revelava já meus filmes, não é? E a partir desse momento eu comecei a expor também meu trabalho dentro do clube. Ao final do ano eu recebi o troféu Estímulo, que era dado ao fotógrafo que, entrando no clube naquele ano, tinha a melhor performance. E então ali eu fui me entusiasmando, fui crescendo dentro do clube, muito prestigiado, graças a Deus, e assim começou meu trabalho ali. Aqui nessa coletiva tem 3 fotografias importantes da sua trajetória. Fala um pouco dessas 3 fotografias. Sim, foram fotografias nas quais eu obtive um sucesso muito grande. Uma delas foi menção honrosa no primeiro Salão de Arte Fotográfica da Sociedade Brasileira de Belas Artes, no Rio de Janeiro. A outra foi medalha de bronze no Salão Internacional do Fotoclube do Jaú, do 19º Salão. E a outra, que eu tenho aqui também exposta, ela entrou em vários salões. Eu já entrei em mais de 20 países com meu trabalho. França, Portugal, Inglaterra, Alemanha, China. Entrei aqui no Chile, na Argentina, na Itália, em vários países, né? Eu fiz uma exposição individual aqui em São Paulo, ali no Largo de São Francisco, na Álvares Penteado. E ela teve uma boa cobertura na época do Jornal da Manhã. E no final da exposição, o Jornal da Tarde, que também não existe mais, tá. Ele fez uma cobertura do trabalho. E, Marrocos, como é que foi a sua transposição, a sua passagem da fotografia analógica para a fotografia digital? Para mim foi uma expectativa. A primeira câmera que eu comprei era uma câmera muito simples. E eu comecei a fazer um trabalho no Parque Ibirapuera. Eu moro muito perto. E com essa máquina eu fui me entusiasmando, porque já tinha a fotografia pronta na hora. E depois eu fui passando para câmeras de maiores recursos e tal. E eu tenho hoje no Instagram mais de 3.200 publicações do meu trabalho atual com a máquina digital. A gente vai ver várias fotos aqui no nosso programa do trabalho do Marrocos na fotografia digital. Estamos aqui com Eduardo Mônaco, que é o diretor da Art Lab Gallery, tá? E vou pedir para ele apresentar um pouco esse espaço. Olá, Carlos, boa noite, tudo bem? Muito obrigado por terem vindo, nessa exposição do Rodrigo Albertini como fotógrafo e também uma coletiva, onde nós temos mais 15 fotógrafos aqui participando. A Art Lab Gallery é uma galeria de arte contemporânea, estamos aqui nos Jardins da Melo Alves 369, venham nos visitar. É uma galeria focada para novos artistas, onde nós trazemos para o cenário expositivo nacional artistas, fotógrafos, ceramistas e escultores do mercado contemporâneo. E estamos muito felizes aqui, já 4 anos de operação, trazendo muita gente boa de volta ao mercado e mostrando esses trabalhos para o nosso público. Muito obrigado. Imagine, muito obrigado. Obrigado a vocês por terem vindo e apareçam.